tá ao vivo. Porra, errei, foi mal, velho. Começou já e não avisei, velho. Que lapso, imperdoável. Deixa eu baixar aqui, então. Então vamos nessa, Vandex TV aqui, começando ao vivaço, diretamente de Plutão. É, tão distante, com nada mais, nada menos que Alex Mesquita, yeah! E aí, pessoal, e aí, galera? Vandex, aí, Vandex TV. Yeah, Vandex TV aqui hoje, com uma grande presença musical, espiritual, corporal. E excelente guitarrista, meu amigo Alex Mesquita, fazendo som aqui ao vivo para internet, para o mundo todo, que quem está nos ouvindo agora, tem gente assim que está acompanhando o programa, de outros países também, de outros estados. E quem quiser aqui participar, vai ser uma honra, e a gente vai poder bater um papinho através do Twitter. Se você estiver em casa aí assistindo e quiser fazer algum comentário aqui na Vandex TV, você escreve no Twitter uma mensagem que contém @VandexTV e você vai poder participar, porque a gente vai ler essa mensagem aqui. Se você reparar embaixo aí da janela que está transmitindo, tem uma janelinha do Twitter e esses tweets a gente está lendo aqui agora. São 9h02, é verdade, um pouquinho atrasado, mas você sabe que Plutão é muito distante. Leva um bom tempo para atravessar. É verdade que estamos à velocidade da luz, mas mesmo assim a velocidade da luz não é o bastante aqui para a sonoridade cósmica que está acontecendo aqui no estúdio em transe com Alex Mesquita. O que a gente vai fazer agora, Mesquita? Rapaz, agora eu vou dar uma afinadinha aqui, já de cara. De vez em quando é bom afinar, mas enquanto isso a gente vai batendo um papinho e vai lembrando aí para mandar tweet, a gente vai ler se a mensagem contiver @VandexTV. Fale @VandexTV, escreva e mais a sua mensagem, que a gente vai estar lendo daqui a pouquinho os tweets, pedindo música e participando, interagindo aqui ao vivo, que estamos aqui com o Luizinho também na percussão hoje. Sim, participação especial, Luizinho do Gege. Diretamente do Engenho Velho da Federação, Salvador, Bahia. Com kit de percussão aqui de fuder, velho. Exótico. Exótico, misturando alguns... aparelhos eletrônicos, alguns instrumentos acústicos. A gente depois vai dar um close ali com mais calma, porque está rolando umas cabaças, né, que ele faz, que é muito interessante, porque a gente microfona, mas ele tem todo um aparato de água por debaixo da cabaça, e a gente depois vai dar um close ali, tá vendo? Ali, mais ou menos, ali é uma bacia. Aí ele bota uma cabaça e tira uns sons graves, bonitos. E vale a pena te conferir essa nova sonoridade. Alguns também aparelhos eletrônicos, loop, samplers, bateria eletrônica, uma parafernália aqui que enorme que estamos tendo a honra de transmitir. Tá vendo aí, Luizinho do Gege? Alex Mesquita aqui ao vivo, Vandex TV. Vamos lá, vamos fazer o que agora, Alex? Diga aí uma canção. Eu vou começar pelo começo. Vou fazer uma intro e tocar uma composição minha chamada Sonhos com Salvador. Sonhos com Salvador. Que ela tem essa atmosfera onírica, que é uma ideia que eu tenho sobre... os sons fundamentais da nossa cidade, né? Então eu tento traduzir isso. Você inspirou, foi o motivo que você desenvolveu a canção, essa sonoridade urbana? Urbana, mas sobretudo soteropolitana, né? Então sonhos com Salvador. Do nosso dia a dia, soteropolitano transformado em música, em arpejos poderosos. Vamos nessa, galera. Alex Mesquita aqui fazendo um som ao vivo. Luizinho, toma seu apito, vai. É urbano. Tá valendo, celular é urbano, é verdade.
Thank you.
terra tem palmeiras. Minha terra tem palmeiras. Tanto afeto que se encerra, minha terra tem palmeiras. Tanto afeto que se encerra, minha terra tem palmeiras. Eu pulei muro, não fiquei no playground, não. Luizinho nasceu, foi em terreiro. Esse foi meu sonho. Andex TV com Alex Mesquita aqui. Eu pulei muro, não nasci no playground, não. É verdade, tem poucos que têm essa... esse privilégio, né? Viva isso. Sonsaço aqui rolando aqui ao vivo, né? Bom demais estar tocando aqui à vontade, né, velho? E fazendo som e tocando o que a gente quer. Essa música que você tocou, Alex, é sua mesmo? É minha mesmo. É minha mesmo, sim. É minha mesmo. Eu tinha feito... Já tinha um tempo, assim. Eu não tinha terminado ela. Eu tinha começado uma ideia... Inclusive, logo quando ela surgiu, a gente estava fazendo um trabalho juntos em 2005, na França. Mas eu peguei, botei ela na gaveta e veio a ideia de fazer um segundo disco, né? Depois de eu lançar o meu primeiro, Curva do Tempo. Aí eu comecei a trabalhar num material que eu tinha reunido ao longo dos últimos anos e selecionar as melhores ideias ou as que eu tivesse maior simpatia. Esse foi seu primeiro disco? O Curva do Tempo? É. Foi. Eu comecei a gravar em 2/2/2002. Engraçado que amanhã é 12/12/2012. Eu tenho medo. Então estamos começando aqui o novo disco de Alex Mesquita aqui. Hoje não, hoje sai para amanhã começar, né? O disco? O próximo. Não, já tá no gerúndio, já tá rolando, né? Já tá rolando, exatamente. Estamos sentindo aqui as energias aqui em Plutão do novo disco. Deu para sentir, meu irmão. E aí, foi, é isso. Aí eu comecei a reunir o material e é isso. Aí, sim, eu comecei a gravar em 2/2/2002 e lancei em 2003. Então já se vão alguns anos, né? Lindo. E agora já coisa nova. E como é que você vai fazer esse disco aqui? Já tem ideia? Vai ser banda? Vai ser esse dueto? Como é que você está pensando? Rapaz, esse trabalho que a gente está... O primeiro trabalho se chamou Curva do Tempo, né? É Som das Coisas, Curva do Tempo. Que tinha essa ideia tempo-espaço, né? Tipo, que você fala de Plutão, por coincidência. Mas essa relatividade do tempo. Plutão, né? Não está nem no tempo nem no espaço, porque, se você não sabe, estão querendo rebaixar nossa categoria. Plutão não é mais um planeta. Mas a questão é, são só adjetivos, né? É verdade. Predicados e etc. Mas, aí esse trabalho veio atemporal, que é como se fosse uma antítese ao Curva do Tempo, né? Mas, na verdade, ele nega, mas dá seguimento, né? A ideia, ainda que negando. Ou fechando um ciclo e abrindo um novo, né? Mas veio daí, do Curva do Tempo e agora a temporal, né? E essa música é a música que a gente está abrindo o show, que a gente fez agora, uma temporada mais recente. Lindo, vamos fazer som aqui. Então, em Plutão, as energias musicais estão batendo firme. Valeu, Alex Mesquita. Vamos nessa, o que vai rolar agora, o que a gente vai fazer? Então, aí, continuando nessa de Bahia, né? Aí eu vou fazer uma música agora chamada Lendas dos Gerais, que eu compus quando eu estava no Capão. Ah, bom. Na Chapada, Chapada de Diamantina, que é o Gerais de Cima. Sim, os Alpes Baianos. Isso. Conheço muito. E é uma... Embora seja instrumental, é uma música que surgiu num momento que teve um significado de amizade muito forte, né? Sim. E depois eu perdi esses amigos. Aí, sempre que eu tô com essa música, é como se fosse uma reverência à amizade. Feita no Capão, então vamos Feita lá. No Capão. Então é boa, meu amigo. E a gente também, né, Vandil? Que a gente se conhece já tem desde... desde festivais... Deixa pra lá. do tempo ainda que a gente tinha cabelo na cabeça, meu amigo. Que o bicho tá pegando agora...
tira essa luz daqui. É, eu era roqueiro, tinha 1,90m, louro do olho azul. E aí só sobrou essa porra aqui, o que o tempo não faz com o ser humano, meu irmão. Vamos nessa, vamos Vandex nessa. TV aqui rolando o som ao vivo. Sobre amizade. Thank you.
TV aqui rolando aqui. É. O som ao vivaço. Gostei de ver a soprada no final ali. Sopro da criação. O sopro da criação. Falamos de tempo de criação aqui. Um papo altamente à vontade. Um papo profundo aqui rolando ao vivo à vontade. Isso que é importante. E Alex fazendo música nova, compondo música nova. Como é que você faz música, Alex? Você espera a motivação chegar? Ou você às vezes manda ver, cria um tema e sai fazendo variações? Como é que pinta aí? Cada música tem uma história, né? É, cada música tem um estímulo próprio, né? Uma situação. Eu não tenho uma técnica assim específica, ou então um processo único, mas assim, meu instrumento é guitarra, né? Violão também. Então, geralmente eu componho através do violão. Mas recentemente aí eu me tornei professor de música popular em música, e aí minha ideia era unificar todos esses saberes, né, e dar um propósito que é através da composição. E você estuda todo dia guitarra, sempre que pode? Como é que é? Porque pois é, aí nessa busca, não, eu tenho uma demanda de trabalho, eu vou atendendo essa demanda e vou tentando evoluir essa demanda assim, mais de acordo com o meu gosto, né? Então, passei um tempo acompanhando pessoas, artistas, né? Aí, dirigi projetos e tal. Isso tudo você vai reunindo informações, né? Mas aí eu pego todo esse vocabulário e vou, minha experiência, e vou colocando nas composições, né? Mas não tem uma técnica exatamente específica. Mas o que eu ia dizendo é que nesse mergulho na música popular brasileira, eu acabei esbarrando na letra, né, na língua. Sim. E aí, às vezes, eu me aventuro também a escrever uma ou outra coisa. Certo. E já tive parcerias também com letras, não é só coisa instrumental também. E já pintou alguma vez de você ouvir um som? Uma vez, eu me lembro que a gente estava na faculdade, aí a gente estava numa aula de percepção, não sei que porra foi. Aí a gente estava aprendendo intervalo. Aí você falou que o grito do Bahia era uma terça menor, eu nunca esqueci. É verdade? Bahia. Mego! Do Flamengo. Do Flamengo? Do Bahia, foi falar do Bahia? Acho que Bahia. Mas eu sou Vitória, velho. Então, fodeu. O fato é o seguinte: o intervalo te motiva? Algum intervalo, algum som do ambiente? Por exemplo, caiu uma bandeja no chão, faz pá, caraca, tum, bum, bum, pá, e aí já você sai também descobrindo sons assim do ambiente? Rola também de alguma coisa assim te motivar? Me motiva sim, mas é quase que filosoficamente, né? Sim. Por exemplo, esse primeiro trabalho que eu gravei, o Som das Coisas, Curva do Tempo, esse Som das Coisas, né, que é o nome do trabalho, é justamente sobre isso, essa simbologia que os sons assumem, né, no dia a dia. Desde um simples andar de uma pessoa que entra na sua casa e você, é minha irmã, aí bateu a porta, é meu pai, é fulano. Então você vai, essas simbologias até os outros, os sons, todos os sons urbanos, né? E que significados estão atrás desse som. Então isso tudo me estimula, né? Essas ideias de... as ideias me estimulam mais do que os sons, assim, propriamente ditos, né? Eu já fui muito de ouvir bandas e tal, mas quando eu comecei a fazer meu trabalho autoral, eu busquei mais essa coisa da individualidade, né? De você mergulhar no seu próprio mundo, né? Então, porque embora na época que a gente esteja estudando, né, quando estudante está aprendendo as linguagens e tem que estar sempre atento a isso, né? Mas quando você vai gravar seu trabalho autoral, pelo menos a sensação que eu tive, né, a experiência que eu tive, era procurar soar o mais próximo de mim mesmo, né? Então o trabalho de você desenvolver essa linguagem, essa identidade, se livrar das influências e tal, porque o menos a coisa que você menos quer é soar parecido com alguém, né? É, com certeza. Então, toma-lhe viagem para seu próprio mundo, né? E seu próprio vocabulário de frases, acordes. É só ir para o Capão que tudo acontece. Né? Você acordar no Capão de manhã cedo, lá, quando rola aquela brumazinha, né? De foder, aquele mato soando todo ali, você ouve tudo, meu amigo. Você vai acampar, você vê o vento varrendo a copa das árvores, né? Vem desde aquele feidinho, né?
É maravilhoso. Poder ter um gravador, né, para registrar esses momentos. Então é isso. Vamos fazer o que agora aqui? Mais música nova? O que está rolando aí? A gente pode fazer... Aí sim, aí esse show atemporal, né, é um show que eu sempre toquei com um grupo, né, inclusive meu banda, né, trabalhos em grupo. E aí, no final de 2011, um cara me ligou assim, pô, preciso... Me indicaram o seu nome, eu queria que você me substituísse lá no Teatro Gamboa, tem um show, não vou poder fazer. Aí eu tentei chamar o pessoal, não consegui, os músicos que tocavam comigo, não consegui de última hora. Aí eu tentei declinar, eu disse, rapaz, não vai dar para fazer. Ele, por favor, faça. Por que você não faz solo? Aí eu, vou fazer solo. Aí eu comecei a ver possibilidades, né, desse das minhas músicas, equipamento que eu tinha. Aí eu peguei e montei um trabalho solo, né? Mas essa coisa de fazer música instrumental, eu senti muita falta dessa interação. Aí fiz uns shows na Espanha, na Andaluzia, foi um super prazer. Aí voltei e resolvi convidar o Luizinho, que já é um parceiro de vários trabalhos, a gente é bem amigo, né? Luizinho do Gege. E aí ele acabou se inserindo nesse trabalho, né? E Luizinho, nessa viagem à música, ao túnel da música popular brasileira, e sobretudo popular baiana, urbana, né? Aí Luizinho se encaixou como uma luva, porque ele traz todo esse vocabulário Gege, né, da percussão baiana, que é... ele traz todo esse vocabulário, porque ele é de uma nação Gege, onde Salvador a predominância é Queto, embora esteja tudo misturado, né, tem uma mistura grande, mas, além dos laços de amizade que a gente tem, que influencia bastante no resultado do trabalho, ele traz todo esse vocabulário, né? Então ele pegou e montou essa percussão que é exótica, e ele é uma pessoa muito criativa, né? E deixa a sua criatividade fluir, não só pela música, mas também pela confecção dos instrumentos. Então você tem tambores que ele mesmo manufatura, essas cabaças. Isso você não fez, você comprou, né? Mas foi, eu lembro disso. Foi na Alemanha. E aí ele trouxe essas cabaças, né, que são instrumentos exóticos e tem elementos aí da natureza. Você tem terra, né, essa cabaça, tem água, tem aço, que representa a tecnologia, né, e o fogo da ideia. Então o Luizinho trouxe todo esse arcabouço da música baiana, né, de raiz baiana, e veio somar perfeitamente, né? Então, eu disse isso tudo para justificar uma música que a gente vai fazer chamada Passos de Laura, que eu fiz para minha sobrinha, Laurinha, Laurete, e tentando simular os passos dela. E Luizinho toca um jinká, uma ritmia que geralmente é tocada para Iemanjá. Então, vou fazer uma intro. Deixa eu preparar aqui. Vamos ver, né? Você que está aí, se não der certo, a gente vai... Porque tem um elemento circo solé aqui. Então vamos lá, Luizinho.
Thank you.
Essa foi Passos de Laura. Thank you.
Dex TV com Alex Mesquita aqui, diretamente de Plutão, aqui fazendo um som ao vivo, interplanetário. E a nossa nave está decolando agora. E a gente vai ficando por aqui agradecendo quem participou. Valeu, Alex Mesquita, Luizinho, Heitor, que fez o som aqui, e todos os santos que estiveram presentes aqui, iluminando o nosso som. Valeu, obrigado, pessoal. Foi uma grande honra ter aqui a Alex Mesquita, grande amigo, grande músico, fazendo o som aqui. Vandex TV. Valeu, hein? Até mais. Decolando. Vamos decolar, todo mundo. TV.